Como vocês estão? Hoje eu trouxe vocês aqui comigo para passar um paninho no nosso chão da cozinha, né? Limpei tudo já, móveis, tá tudo ok, que eu já fiz isso ontem. Eu adianto, né, o nosso servicinho, né? Para não cansar tanto no outro dia, né, amores? Dividindo a gente não se cansa, não é mesmo? E agora eu só vou mesmo tirar nossas banquetas daqui, tá? Pôr mais assim pra cá no corredor. Eu já limpei o nosso corredor. E depois eu vou vir com o nosso paninho, tá bom, meus amores? Passar o nosso pano no nosso chão, né? Vamos deixar aqui, que é melhor, né? Colocar aqui em cima do nosso tapete na sala. É até melhor. Fica mais livre, né? Agora, amores, vamos começar aí, né? Passar o nosso pano na nossa cozinha. Depois eu vou colocar os tapetes no lugar. Aqui eu tenho álcool, água e um produtinho aí, tá? Pra tá dando aquele cheirinho, livrando de insetos, né, dentro de casa. Então vamos lá, né, amores? O nosso paninho. Já lavei banheiro hoje. Já passei pano nos quartos. Já limpei corredor. Fiz praticamente já um monte de coisitas hoje, né? Agora nós vamos com o nosso paninho, né? Ai, amores, aqui em casa não é que é grande, sabe? Mas eu divido o serviço, sabe? Pra não ficar aquela coisa arada assim, muito cansativa, né? Porque se você deixa uma casa pra limpar tudo de uma vez, aí cansa, né? E se fosse a sua casa, tava bom, né, amores? Mas não é, né? Aí você tem casa, você tem que cuidar de cabelo, você tem que cuidar das unhas, tem um aniversário esse final de semana, tem que cuidar do almoço. Olha, tem muitas coisinhas aí pra fazer, né? Recolhi umas peças de roupas aí, tô lavando mais um pouquinho, aí eu vou preparar alguma coisa pra gente estar almoçando. Vou deixar no finalzinho um pedacinho de cada coisa que eu ainda fiz durante esse dia, fora essa limpeza que eu já fiz toda agora. Só tô gravando pra vocês na cozinha mesmo, né? Eu não quis trazer vocês, assim, pra fazer tudo, né, amores? Porque é muita coisa dentro de uma casa, né? Aí o nosso conteúdo fica muito gigantesco, né? Muito grande. Eu gosto, assim, de trazer vídeo pro canal de tudo um pouco, né? Só que eu tenho que fazer assim, por etapa, né? Porque se for fazer tudo de uma vez, aí os meus vídeos, nossa, ficam enormes, né? Eu já não consigo, entendeu, amor? Então é assim, ó. Eu vou trazendo assim, dessa maneirinha. Ai, como é difícil, né? A gente fazer limpeza nesse calor, nossa, dá um suador, né? Eu mesma, ó, estou suando já. E eu lavei meu cabelo, aí eu deixei ele soltinho assim, sabe? Né? Nesse sol é bom, nesse calor, com esse solzão aqui. Olha como é que tá esse sol aqui fora já hoje. Nem enxerga a cortina direito, né?
É bom esse tempo pra passar pano na casa, né? Ainda mais que tem álcool também aqui dentro. O álcool é um produto que você passa e ele já seca rapidinho, né? O nosso piso, né? Muito bom. Vamos lavar o nosso paninho aqui, né? De chá. Soltou até uma água aqui de amaciante. Já tava umas peças aqui, né? A máquina ainda está de molho, né? Ainda vou abrir ela, vou estar ligando para lavagem. Aqui já tem umas pecinhas, né? Aqui em cima. Eu já passei pelo amaciante, né? Eu não ia nem mexer com roupa hoje, né, amores? Mas aí eu pensei, né? Ah, deixar logo tudo lavadinho. Já que eu vou sair no sábado. Aí a gente suja mais roupa ainda, né, amores? Então, aí não dá, né? Vou ficar acumulando. Coloquei vocês agora em outra posição, né? Eu vou estar passando um paninho aqui. Desse ladinho. Amores, não repara, tá? Barulho aí de obra que a gente está tendo aqui no nosso condomínio, né? Aí sempre dá esse barulhinho aí, não tem jeito, né? Tem como, as crianças na escola. Agora, amores, eu vou colocar os nossos tapetes, né? Vou pegar aqui, eu coloquei aqui em cima do sofá. Porque eles estão todos limpinhos, né? O sofá também eu já limpei. Vamos colocar nosso tapetinho aqui. E essa daqui é da cozinha, né? Vamos colocar aqui no nosso beiral da nossa pia. Acho que todo mundo usa, né? Um tapetinho assim na beirada da pia, né? Então vamos arrumar aqui. Deixar ele bem rente, bem arrumadinho, né? Agora vamos colocar as nossas banheiras, né? No lugar. Para amores, por último, nosso tapetinho do nosso corredor, né? Então é isso, amores. A lavanderia. Eu não vou mostrar pra vocês eu passando pano, porque eu ainda vou ter que terminar de cuidar das roupas, né? Pra depois, por último, tá limpando a nossa lavanderia. Então é isso. Aqui só vim essas horinhas aqui pra vocês, pra gente tá aí se vendo mais um pouco, né? Hoje é quinta-feira. E no finalzinho agora, eu vou deixar pra vocês aí. Um pouquinho de tudo que eu ainda estou fazendo, tá? Que ainda não terminei a faxina, quer dizer, a limpeza, né? Por aqui. Já só dei uma passadinha mesmo de pano, já tinha ajeitado tudo ontem. Deixa o like de vocês, se inscreva no canal, ative o sininho, tá bom, amor? Você tá perdendo uma das nossas notificações. Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!